Bonsoir YouTube, bonsoir, comment ça va tout le monde? Français con nativos, bonsoir Suelen, comment ça va? Trois personnes déjà, je vais lancer sur Instagram, deux secondes. Alors. Et bonsoir Instagram, sur YouTube et sur Instagram aujourd'hui, en live. J'espère que vous allez bien. Je vois qu'il y a déjà des personnes connectées, c'est parfait, sur YouTube aussi. Est-ce que tout va bien sur Instagram? Est-ce que vous m'entendez? Est-ce que vous me voyez aussi? Vous pouvez confirmer. Et sur YouTube aussi, s'il vous plaît. Est-ce que vous pouvez confirmer que tout va bien? Je vois qu'il y a 10 personnes de connectées. Bonsoir Talita, Tabita. Talita et Tabita. Coucou Nick. Ok, sur Instagram, ça fonctionne. C'est parfait. Et sur YouTube aussi, je pense. Donc, je vais me présenter rapidement. Notre live aujourd'hui, notre live va s'essobler à structure des questions en français. Donc, a estrutura. Como a gente faz para fazer uma pergunta em francês? Que é muito importante, não? Se você vai lá, a primeira coisa para achar seu caminho ou encontrar alguém, quem sabe, você vai ter que fazer as perguntas, tá bom? Então, hoje vai ser a aula de hoje. E eu vou me apresentar rapidinho para as pessoas que não me conhecem. Je suis Anthony, je suis professeur de français avec le groupe Français con Nativos. Et nous allons voir la structure des questions en français. Donc, se você quer preparar suas perguntas já para o fim da aula, que vou tentar responder na live, mas caso que eu não consiga, porque a gente está no YouTube e no Instagram, pode perguntar no fim da aula, eu vou tentar responder. E uma coisa, eu prometi não vou poder responder a todas as perguntas, então, essas lives vão ficar salvas. Pode ir no vídeo, que vai ficar salvo, e comentar se você tem uma pergunta que eu não consigo responder, eu vou responder lá nos comentários, ok? Très bien. Alors, primeira coisa também, hoje é o último dia para vocês participar do Natal, né? Natal de Francês com Nativos. Por R$15, você pode, é o último dia hoje. Não sei se algum de vocês já compraram ou ofereceram. Por R$15 você tem módulos, tem 25 vídeos-aulas, PDF, exercícios, por R$15 só. E todo o dinheiro vai para uma associação que compra brinquedos por Natal para os meninos, por as crianças. Então, participa, não deixa de participar, por favor. Todo mundo fica feliz, é uma ação muito boa que você vai fazer e você pode aprender o francês também, acho que até Natal que você tem acesso a essas coisas. Deixa eu ver aqui, tá me ouvindo no YouTube? O Robson falou que não tem áudio. Não tem, tem o áudio no YouTube também? Que o Robson falou que não estava me ouvindo? Antes de começar, se alguém pode confirmar no YouTube, por favor. Tá normal. Ok, Angelica falou que tá normal. Então, vamos lá. Hoje a gente vai ver... Lendo. Ah, ok, Robson se desculpou, tá perdoado, sem problema. Alors, poser des questions en français. Poser, a gente coloca perguntas, gente. Colocar. A gente não faz perguntas, a gente coloca. Poser des questions en français. Ok? Donc, a primeira coisa, a gente vai ver algumas palavras interrogativas que vocês vão precisar para fazer as perguntas em francês. Eu esqueci de avisar, no fim da aula, a gente vai tentar alguma coisa. No Instagram eu preciso tornar, desculpa, eu preciso tornar a câmera para vocês poderem ler, né? Que está invertido, certo? Então, eu não vou ver se os comentários no Instagram. Eu vou verificar às vezes se tem perguntas, mas guarda suas perguntas para
quando a gente vai fazer o jogo no fim da aula, porque não posso ver seus comentários no Instagram. Deixa eu tornar aqui. Acho que é aqui. Deixa eu ver. Isso. Ok. Alors, acho que tá bom. Eu vou verificar às vezes no Instagram que a live está indo certo. Vamos lá. Alors, mot interrogatif. Mot interrogatif. Ou seja, palavras interrogativas. Vocês conhecem, com certeza, quase todas dessas aqui. Primeira é comment. Comment. Comment significa como, ok? Como, mas como da pergunta, ok? Porque se você quer falar uma frase como por exemplo, eu tô como louco, você vai usar o comme em francês. Donc, comment vai ser como da pergunta, ok? Donc, comment tu t'appelles? Comment tu vas au travail, por exemplo, como você vai no trabalho, ok? Donc, comment. Depois, a gente tem o qui. Qui. Qui significa quem, em francês. Qui. Donc, pode falar qui est le propriétaire de l'appartement, par exemple. Qui est le propriétaire de l'appartement? Quem é o proprietário, o dono do apartamento? Ok? Deixa eu ver no Instagram se está tudo ok. Tá ok. Excelente. On continue. O próximo. Cuidado na pronúncia dessa palavra aqui. Isso em francês se fala quand. Quand. Não é quand, ok? É quand. O K-U em francês sempre se fala como queijo, ok? A palavra queijo de vocês não é de quando, ok? Então, cuidado que muitos alunos fazem um erro com essa palavra. Então, aqui é quand, que significa quando. Por exemplo, quand pars-tu en vacances? Quand pars-tu en vacances? Quando você sai de férias ou vai de férias? A gente fala partir, ok? Quand le train va partir? Quando o trem vai sair, partir, ok? Donc aqui é quand en français, ok? Quand et le dernier, ou último, qui est combien? Combien? Combien significa quantos? Quantos? Combien? Par exemple, combien de livres tu as? Combien de livres tu as? Quantos livros você tem? Combien d'animaux tu as? Também, com o verbo ter. Combien d'animaux tu as? Quantos animais você tem? Combien? Ok? On continue? No Instagram, tá tudo certo? Deixa eu ver. C'est parfait. Autre mot interrogatif. Alguns importantes aqui nessa lista. Alors, sim, Joyce, acabou de começar. Tranquilo, Joyce. E a Joyce, do grupo WhatsApp, é aluna do grupo WhatsApp, vai ficar salvo. Então, tranquilo, tranquilo. On continue. Essa é a palavra aqui. Pourquoi? Pourquoi? Que significa por quê? Mas cuidado, gente. Por quê? Pourquoi? É o porquê da pergunta, ok? Na resposta, não, a gente não vai falar por quê, pourquoi. A gente vai falar parce que.
Parce que é o porquê da resposta. Na pergunta, a gente fala pourquoi. Par exemple, pourquoi tu habites au Brésil? Pourquoi tu habites au Brésil? Porque você mora no Brasil. Ok? Pourquoi tu aimes les capivaras? Comme Théo, le professeur Théo, qui adore les capivaras. Pourquoi tu aimes les capivaras? Exemple. Isabelle, car é a mesma coisa que parce que na resposta. Só que é o formal. Donc, car é igual a parce que, só que é muito mais formal. Ok? É estranho, porque é muito mais curto para falar, mas a gente usa parce que. Ok? Donc, car é a mesma coisa. Ensuite, j'ai l'Instagram. Ok. Tanana. Que. Que significa que. Não? Ok, na verdade. Que, par exemple. Que fais-tu? Que fais-tu? O que você faz? Que fais-tu? O que você está fazendo também? Oui, Marianne, Théo adore les capivaras. Je ne sais pas pourquoi, mais il adore les capivaras. Donc, que é ok. D'accord? Que. Deixa eu ver também no Instagram se tem algumas perguntas para não deixar eles do lado. Parce que... Combien? Apparemment, está tudo ok no Instagram. On peut continuer. Le prochain. Quel? Quel? Donc, quel com S ou sem S? Singular ou plural? E quel também, a mesma pronúncia. Feminino, singular. Feminino, plural. Quel? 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 A mesma pronúncia. Exatamente a mesma pronúncia. Isso significa qual. Qual. Ok? Ou quais. Né? Então, par exemple, quel est ton film préféré? Quel est ton film préféré? A gente vai usar o quel aqui, sem o S. Quel est ton film préféré? Ok? Feminino. Quelle est la capitale du Canada? Quelle est la capitale du Canada? Qual que é a capital do Canadá? D'accord? Ah, tenta responder essa pergunta. Quelle est la capitale du Canada? Deixa eu ver aqui se tem algumas respostas no Instagram. Quelle est la capitale du Canada, gente? Géographie, très important, la géographie. L'inversion du sujet et du verbe avec où, quand, comment, pourquoi appartient plutôt au style soutenu, n'est-ce pas? André, exactement. A gente vai estudar isso depois. A estrutura da pergunta tem três em francês. A gente vai ver elas. Très bien, Thaïs, c'est Ottawa. Ce n'est pas Vancouver ou Montréal, c'est Ottawa. Où? Ou com o acento, ok? Ou com o acento. Significa onde, onde, ok? Où habites-tu au Brésil, par exemple? Ou tu habites où au Brésil? Où significa onde. Como em português? Não, em português seria onde, mas o som é o où. Porque se você tira esse... Esse acento aqui, aqui significa ou, em português, acho. Tipo, você quer ir ao cinema ou no restaurante. Aqui seria ou também em francês, mas sem acento. Ok? Então, com acento é o ou de pergunta. Onde? Suelen, c'est correct. Car, é para responder uma pergunta com porquê. É o porquê da resposta. E esse último aqui, que não é uma palavra, deixa eu ver aqui, opa, não é uma palavra interrogativa, mas essa coisa aqui
que s'escreve est-ce que, cuidado, au français natif, il va falar est-ce que, a gente prononça est-ce que, a gente corta esse e aqui, ok? Est-ce que significa nada, significa nada, nada, nada. É complicado porque é uma frase enorme, né? Tipo, é três palavras que significam nada. Esse est-ce que aqui, ele só vai avisar que é uma pergunta. É tipo, para as pessoas que falam inglês, é tipo o do da pergunta em inglês. Est-ce que é a mesma coisa, ok? Mariana... Lequel seria quais? Aqui seria quais, mas tipo quando você quer saber exatamente qual. Por exemplo, eu gosto dessas cadeiras. E você quer perguntar tipo quais, né? Você vai falar lequel, d'accord? Mas você já tem que falar sobre um substantivo antes, ok? O quel, aqui plural, seria quelle chaise tu préfères? Qual cadeiras você prefere? D'accord? Espero que consegui responder. Et donc, opa, Instagram, fechou. Vou lançar de novo. Deux secondes. Live. Opa. Desculpa, no Instagram, acho que parou. Vou lançar de novo. Ok, Instagram, eu estou de volta. Desculpa, cortou aqui. Por isso que eu estou verificando, porque isso pode acontecer no Instagram às vezes. Então, já vou tornar e a gente continua. Eu só expliquei isso que eu aqui, ok? Espera aqui. Opa, perfeito. É que no Instagram, quando você recebe uma ligação, às vezes corta a conexão. Isso é horrível. Très bien. Eu explicava aqui no Instagram, est-ce que significa nada, mas só avisa que vai ter uma pergunta, ok? Est-ce que, a gente pronuncia. Très bien. Agora, a gente vai ver as estruturas das perguntas em francês. Está tudo certo? Desculpa, Instagram. A gente está voltando. Perfeito. Aqui, a gente tem três jeitos de fazer perguntas em francês. D'accord? O primeiro é o registre soutenu. Registre soutenu, que seria o muito formal, que a gente usa pouco, só no trabalho, na televisão, quando o presidente fala. A gente nunca usa com amigos ou família. A gente vai investir o verbo e o sujeito. A gente vai começar a pergunta com o verbo. O verbo vai na frente do sujeito. Por exemplo, aqui, parles-tu français? Parles-tu français? Fala você francês, que seria você falar francês, ok? E outro exemplo aqui, avez-vous des enfants? Avez-vous des enfants? Você tem, ou o senhor tem também, né? Ou vocês têm crianças? Avez-vous des enfants? Ok? Então a gente vai colocar o verbo antes do sujeito. Isso é muito formal, só se usa no trabalho, realmente. É muito formal. Os mais usados que nos interessam aqui é o registre normal, que é muito usado em francês, ok? Registre normal. Com esse que eu acabei de explicar aqui, né? A gente vai usar esse est-ce que, no começo da pergunta. Eu fiz as mesmas perguntas para vocês verem a diferença. Est-ce que tu parles français? Est-ce que tu parles français? Você fala francês? C'est a mesma pergunta. Est-ce que vous avez des enfants? Est-ce que vous avez des enfants? E a coisa legal é que quando se usa o est-ce que, você não precisa colocar a entonação. Se eu falo, por exemplo, est-ce que tu parles français? Mesmo se minha entonação está baixando, é uma pergunta, porque tem o est-ce que. Ok?
Donc, est-ce que tu parles français? Fica uma pergunta. Tudo certo no YouTube? No Instagram também? Deixa ver, as pessoas voltaram. Merci beaucoup. J'ai quatre enfants, Kylia, très bien. Ok. Não tem perguntas aqui. Ok, c'est parfait. On continue. O último vai ser o mais usado quando se fala com amigos ou família, que é o registro familiar. Familiar, que significa informal. Ok? No YouTube, não estou vendo mais comentários. Espero que está ok. Se alguém pode confirmar que não tem mais comentários no YouTube. Ah, tá ok. Agora chegou. Registro familiar. Aqui é como em português. Você fala francês. Tu parles français. Tu parles français. Mas aqui tem que colocar a entonação. Porque se você não fala com entonação, seria uma afirmação. Ou seja, tu parles français significa você fala francês mesmo. Donc, tem que colocar a entonação com esse registro, que é tu parles français. Vous avez des enfants. Vous avez des enfants. D'accord? Intonação obrigatoire. Olha a diferença aqui. É exatamente a mesma pergunta aqui. Tu parles français? Só que com est-ce que, a única coisa que vai fazer a diferença é que é uma pergunta. Est-ce que anuncia que tem uma pergunta. Ok? André, j'ai une petite question de prononciation. Est-ce que je et je, de et de, se prononcent de la même façon? Não, tem uma diferença, André. É como em português, o cocô, cocô, que é muito francês. Não sabe, nem eu sei muito bem a diferença, nunca sei qual é o qual. Mas seria je, para eu, je, e je, é mais fechado a boca. Je, para jogo. De e de. Ok? De e de. Tudo certo? Instagram, deixa eu tornar aqui. Então, é isso. É, estruturas em francês de perguntas. Qualquer uma está ok. Não entendeu? O que você não entendeu, GDM Carla? Agora é o tempo das perguntas. Então, vou tentar responder e a gente vai terminar com um jogo, que vai ser quem sou eu. Eu vou escolher um animal, uma celebridade, vocês vão fazer perguntas e eu vou responder sim ou não. Matheus, posso dizer... Vous parlez français. Parlez, com Z. Vous parlez français. Ok? Vous parlez français. Aqui seria uma pergunta. Qual a diferença entre est-ce que e c'est ce que? Acho que seria qu'est-ce que, né? Com K ou. Porque c'est ce que não existe. Qu'est-ce que seria ok. Ok. Por exemplo, est-ce que tu aimes la feijoada? Seria você gosta da feijoada? Qu'est-ce que tu aimes dans la vie? Com qu'est-ce que, né? K-U na frente, seria o que você gosta na vida? Então, seria uma pergunta aberta. No YouTube, André sabe tudo do francês já. Informal, colocar o verbo na frente da pessoa. Vous avez? Sim, Mariana, é informal. O formal seria avez-vous? A gente trocaria. Mas ninguém usa. Só no trabalho, ou coisas bem formais. A gente falaria vous avez ou est-ce que vous avez. Ok? Est-ce que vous avez. O que mais no YouTube? Eu respondi aqui, o André. Instagram. Bom, aparentemente não tem mais perguntas. Caso que tenha mais perguntas, é só colocar no vídeo, que eu vou salvar. Bom, no Instagram vai ter o fim, né, a parte, porque caiu, mas no YouTube vai estar no YouTube também. Então, vocês podem perguntar lá. Agora, a gente vai terminar com um pequeno jogo. Vocês vão fazer perguntas em francês, tá? Pode ser em português, que eu vou traduzir, se tem vocabulário. E aí eu vou responder por sim ou não. Então, aqui tem alguns adjetivos.
que vous escolhiez para vocês. Eu vou ler para vocês. Grand, que significa grande. Petit, que significa pequeno. Dangereux, dangereux, que significa perigoso. Mignon, que significa fofo ou fofa, mignon, no feminino. Mignon é fofo. No Instagram, eu preciso tornar, desculpa, sempre esqueço isso aqui. Opa. Dangereux, mignon, poil, que é pelos, acho, pelos. Plume, dos pássaros, não? Plume. Marin, marino. Lourd, lourd, que é pesado. E léger, que é leve. Donc, alguns aqui, alguns adjetivos, mas vocês podem usar seu vocabulário. Eu vou escolher um animal aqui e vocês vão me fazer perguntas e vou responder. Vocês vão ter que adivinhar qual animal eu escolhi. Claro, eu não vou falar para vocês nada. E vamos para as perguntas. Você tem uma semana de imersão de francês na casa do Paul. Por uma semana, comida, tudo, o Paul ensina o francês para vocês. Para quem acha a resposta, gente. Claro, uma brincadeira. Acho que ele não aceitaria. Vamos lá. Estou esperando as perguntas no YouTube e no Instagram. Podem fazer perguntas de registro normal e familiar. A gente não vai usar aquele... Bom, você pode, mas o formal a gente vai evitar. Alors, pode falar tu as, ah, você tem, né? Porque sou eu. Então, você tem plume aqui, por exemplo, a Liliane. Tu as des plumes? Non. Non. Tu as des plumes? Non. Vous êtes lourd ou léger? Je suis lourd. Je suis lourd. Est-ce que vous êtes mignon? Seria correto a pergunta. Que mais? Tu es rapide? Je vais falar como tu, né? Tu es rapide? Oui, je suis rapide. Je suis rapide. Est-ce que tu es, hein, Patricia, est-ce que tu es un animal marin? Oui, je suis un animal marin. Monique, vous êtes grand? Oui, je suis grand. Je suis grand. Je suis grand. Traços, tem pelos? Seria tu as des poils. Tu as des poils. Você tem pelos? Non. Mateus. Tu es dangereux. Tu es dangereux. Oui, je suis dangereux. Je suis dangereux. Swellen, tu es mignon? Non, non. Je ne suis pas mignon. Patricia, dauphin? Non, je ne suis pas un dauphin. Et vous donne un indice. Indice que uma dica. Oui, Cynthia, j'ai beaucoup de dents. Tu as beaucoup de dents, j'ai beaucoup de dents. Acho que a Cynthia já achou. Joyce, oui, mais en français. Je veux en français. Joyce a trouvé sur YouTube. Dans l'océan, oui, je vis dans l'océan. Cynthia a trouvé no Instagram, ainda não. Et vous donne uma dica, éléphant. Luana, non, pas un éléphant. Et vous donne uma dica qui est Recife, Fernando de Noronha, aí já vai ajudar. Dauphin, não. No YouTube, já achou. Só no Instagram, Rodrigues. Baleine, seria. Baleine, não. Je ne suis pas une baleine. Oui, Lena, c'est correct. En français, sur Instagram. No YouTube, eles acharam em francês. Como se fala em francês? Eu vou mostrar para vocês. Je suis un requin. Requin. Instagram, et vous écrivez nos commentaires parce que c'est plus facile que tourner la tela. Requin. Que est tout baron, gente. Requin. OK? Requin. Et a gente vai fazer mais um. Ou talvez mais dois, sei lá. Une personnalité. Une personnalité. Donc, un ser humano. Um ser humano.
Cynthia, c'est ton animal préféré? C'est bizarre. C'est bizarre, le requin. C'est bizarre. Alors, personnalité, Jench. Personnalité, Swellen, est-ce que tu es petit? Non. Je suis petit. Je suis normal, de taille normale. Je suis célèbre, Marianne. Je suis célèbre. Je suis très célèbre. Quoi d'autre? Non, Loan, je ne suis pas chanteur. Patricia, tu es une femme? Non, je ne suis pas une femme. Las preguntas muito bien, gente. Qu'est-ce que tu aimes faire? Ah, ils sont ma pregunta aberta, Joyce. Et vous, non, pour se répondre, c'est à qui? Tu es français? Non, je ne suis pas français. Rick, oui. Je joue au football et je suis vivant. Buntoki, je suis vivant. Tu es vivant, je suis vivant. Monique, vous êtes brésilien? Oh, tu es brésilien? Oui. Je suis brésilien, c'est facile. C'est très facile maintenant. Je suis. Ouais, Ningei répondait au Pelé. Non, non. Je suis vivant. On avait d'un Pelé, ah, vivant, desculpa. Neymar, c'est Neymar, bien sûr. Je suis Neymar, Yench. C'était facile, c'était facile. Autre personne, un ser humano, un autre. Ultimo, ultimo pour loger. Tu es français? Oui, je suis français. Je suis français. Donc, j'ai déjà passé Ronaldo, Neymar. Foi Neymar la réponse. Tenho aqui a photo dele, Neymar. OK? Menino Ney, o pai tá on. Alors, je suis un homme. Oui, Christina, je suis un homme. Ah, Christina, a pergunta seria: tu es un homme? Un homem. Un homme. Patricia, comment c'est possible? Patricia, j'ai un chaud. Impossible. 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 Et vous continuez, parce que j'espère que les personnes n'en viront. Mais incroyable, incroyable. Bontoki, tu es jeune? Oui, je suis jeune. Je ne suis pas acteur. Je ne suis pas Jacquin. Vous êtes Jacquin, très bien. Je ne suis pas gros. Lucas, Monique, je suis blond. Je suis blond. Je suis blond. Je suis très connu au Brésil. Très connu au Brésil. Vamos ver. Non, é uma brincadeira. Tu es politicien? Non, je ne suis pas politicien. Je ne suis pas américain, André. A Luana, acho que ela tá no YouTube também. Deve ser. Je suis. La célébrité du Brésil, je suis Paul Cabanne, j'ai Paul Cabanne. Je suis blanc, je suis blond, je suis beau, t'avais ce qu'il fallait. Paul Cabanne, je suis marié, c'était Paul. Les yeux bleus ou verts, je ne sais pas. Les yeux bleus, Marianne. J'ai les yeux bleus. Ton prix, Patricia, tu dois compter. Paul pour une semaine d'immersion chez lui, na casa dele, para aprender o francês. Aí, imersão na França com Paul, mas no Brasil. Comédien, je suis comédien, très très bien. Donc voilà, gente, isso era a aula de hoje. Espero que vocês gostaram com o jogo aqui para vocês participar. As perguntas estavam tudo certo. Tu es chanteur, tu es français, tu as. Parfait, parfait, parfait. Donc voilà, acho que já foi. Se tem uma ou duas perguntas faltando aqui que eu respondo. E a próxima live, gente, vai ser com Paul, vai ser com Paul na segunda da semana que vem, ok? La semaine prochaine. Merci, merci, merci à vous. Des questions, une ou deux questions pour répondre sur Instagram. Ok, YouTube. Merci beaucoup Sonia, merci Joyce, on est parlant de WhatsApp. Mariana, merci beaucoup. Ah, une question de Mariana.
sur Instagram, pas de questions. Merci beaucoup, Cleusa. Merci beaucoup. J'ai aimé. J'attends la question de Mariana, rapidement. Sur Instagram, pas de questions. Et gente, se vocês têm perguntas que não consegui responder, vai no YouTube, no vídeo, que vai ficar salvo, no Instagram também. Comenta, eu vou responder amanhã ou depois da manhã, esperar os comentários. Se for de pronúncia, aí complicado, porque não dá, mas escrito eu posso responder. Mariana, informal não usar o verbo antes das pessoas, vous avez. Sim, é informal, eu já respondi essa pergunta. Vous avez, alors, seria a estrutura da pergunta seria informal, vous avez. Mas o vous, o senhor, fica formal, tá? Aqui a gente não fala de tu e do vous. O vous é formal, não é o senhor. A estrutura da pergunta é informal, quando você começa com vous avez. Mas fica formal o vous, ok? Donc, vous avez, no trabalho, c'est esse o chefe. Est-ce que vous avez, tá ok. Avez-vous, é muito bem. Vous avez, c'est o seu chefe que não tem muita amizade com ele. É melhor falar est-ce que vous avez ou avez-vous, ok? Donc, voilà. Merci, no Instagram, não tem pergunta. Est-ce que, j'ai dume aqui, última pergunta. Não é obrigatório usar o est-ce que. O est-ce que só vai avisar que tem uma pergunta. Mas ele não é obrigatório. Você pode até tirar e falar tu parles français? Isso seria uma pergunta correta. Ou est-ce que tu parles français? Só que o tu parles français, você tem que colocar a entonação e é uma pergunta informal que a gente usa com amigos e família. Joyce, se escreve parce que na resposta. Mas eu já escutei, se tem perguntas no WhatsApp, eu fico disponível agora, Joyce, ok? Merci beaucoup, André. Merci à tous. Bonne semaine et la live de Paul la semaine prochaine, lundi, ok? Merci. Désolé, Instagram, que caiu no começo, mas acho que deu certo. Et merci, YouTube. Merci beaucoup. Bonne soirée et à bientôt. Bonne fête de Noël. Je vais vous parler ici.